É, pô. Ó, olha o caminho aqui, ó. Tá. E agora? Vai pra cima. Acho que é pra cá, hein? Não, só tem esses tubos aqui. Eu acho que é pra cá. Vocês sabem o caminho de volta, né? Confia, se sinal não vem. Olha que legal essa pedra. Da hora. Primeiro tem álcool dela, vai. Aí tu passa. Essa pedra só sai água. Ó, pezinho de planta. Que da hora, né? Agora bicho aqui, ó, as patas ali. Tem o que dorme aí? Cavucou a terra. Ah, que tipo de bicho? Tranquilo, só um carnívoro ou herbívoro? Vem aqui, neném. De 1 metro mais ou menos. Moço, será que é por aqui mesmo? Olha ali, ó. Vem? Olha ali. Ixi. Meu Deus, mano. Cada buraco que nós tem aqui, mano. Um ladinho pra trás. Percebe. Ai. Ah, não, eu não me fujo, não. Pra que você falar? Ixi, dá medo aqui, por causa das Ainda bem que pedras. tá gravando, né?